dois amigos estavam sentados em frente a um bar no Jardim Bela Vista, em Paissandu, quando foram surpreendidos por um homem armado com uma faca e que, sem motivos aparentes, teria desferido golpes contra um dos jovens, um rapaz de 27 anos, de origem espanhola. O rapaz estava sentado, consciente, orientado, ele tinha um ferimento de profundidade média em pescoço. A vítima foi levada ao Hospital Universitário em Maringá e sem risco de morte, segundo o socorrista, por muita sorte. A região, bastante vascularizada, a região do pescoço, uma região que poderia ser um ferimento grave, mas felizmente não foi com tanta profundidade.